galera do território Tupiniquim, agora estamos na Academia Mega Gym, no Eldorado, com o Mestre Borracha, ele que é o professor de Jiu-Jitsu aqui. Mestre, primeiro que eu gostaria de agradecer por receber o território Tupiniquim. Eu que agradeço, é um prazer receber vocês aqui, é uma honra. Muito obrigado. E eu gostaria de saber essa mudança de Gracie Barra para Gracie Elite, o que muda nessa alteração? O que muda é que nós continuamos sendo Gracie, só que agora, claro, como o nome próprio diz, Gracie Elite, né? O que acontece é que a Gracie Barra, depois que ela mudou de dono, que o Carlos Gracie vendeu a Gracie Barra, ela se tornou uma empresa que está visando muito lucro, e não o desenvolvimento técnico da equipe. E isso foi uma das coisas que nos levou a fazer essa troca de Gracie Barra para Gracie Elite. E aqui em Minas Gerais, conhece outras equipes que já mudaram, você é o pioneiro? Aqui em Minas Gerais, a nossa equipe Gracie Barra, Gracie Elite, Caveirinha, é a primeira de Belo Horizonte. E nós somos a filial de Contagem, também a primeira filial de Contagem. Agora, Mestre Borracha, você como mestre, faixa preta, na internet o pessoal está reclamando muito da guarda 50-50. O que você acha dessa posição? É boa, é ruim? Olha, é uma guarda que trava muito o jogo, né? Eu, propriamente, não sou muito adepto a essa guarda, não. Mas é uma guarda que, hoje em dia, muitos atletas estão utilizando. É uma guarda que trava muito o jogo, então a gente tem que estar treinando também, até mesmo para desfazer esse tipo de guarda 50-50. Então é uma guarda que a gente treina, sim, eu passo para os meus alunos. É uma guarda que está bem atual, vários atletas fazendo. Então a gente tem que saber tanto fazer quanto para poder se defender dessa guarda. Então é uma guarda que eu acho que trava o jogo, mas que a gente tem que treinar também bastante. Agora vamos falar mais uma dúvida que o pessoal que treina jiu-jitsu tem. Triângulo, pode puxar a cabeça para ajustar o golpe ou não? Sim, com certeza o adulto. Adulto de qualquer faixa pode puxar a cabeça. Juvenil, infanto juvenil, não pode puxar a cabeça. Tem que segurar, abraçar o joelho, segurar a canela, apenas abaixo de adulto. Adulto, todas as faixas podem sim ajustar puxando a cabeça. Agora vamos falar mais da sua equipe. Quem conhece o território Tupiniquim, já acessou, já viu Paulo Costa, Kezinha, o Eider. Como que está esse pessoal, como que está treinando para o MMA? Ou tem mais algum atleta seu que está saindo aí? Sim, por enquanto são os três que têm treinado MMA. Eles fazem a preparação comigo do jiu-jitsu e a gente treina a parte em pé com o Zangado, que é um pouco aqui embaixo, aqui bem próximo, também no Eldorado. Então eles têm treinado bastante, os treinos estão bastante intensos, tanto o jiu-jitsu quanto o submissio, também como o MMA, né? Tem treinado bastante e também o Muay Thai. Os treinos estão a todo vapor aí. Agora, quem não te conhece, quero que você fale mais um pouquinho sobre o Mestre Borracha, seus títulos, suas conquistas, o pessoal do território do Tupiniquim ficar sabendo sobre você e depois deixar um recado, agradecimento e chamar o pessoal para treinar com você. Certo, claro. Eu primeiro quero explicar o seguinte, eu tenho 10 anos de treino. E antes de começar o treino, antes de começar o jiu-jitsu, há 10 anos atrás, eu jogava futebol e eu machuquei o meu ombro. E muitas vezes eu tive que deixar de competir por causa de lesões que eu tinha no ombro. Então eu competi em poucos eventos, não foram muitos. Eventos de expressão, por exemplo, ainda não competi realmente. Até mesmo porque esse problema me atrapalhava demais, né? Então eu sou tricampeão mineiro, ganhei um interestadual, agora brasileiro e mundial, que é o sonho realmente, ainda não concretizei. Esse ano eu estava fazendo uma preparação para entrar para o MMA e eu machuquei o ombro mais uma vez. Tive que fazer uma cirurgia, para poder reconstruir a glenoide, a glenumeral, a parte glenumeral do ombro. É mais ou menos 7 meses essa recuperação. Eu estou no quarto mês, estou fazendo fisioterapia, estou sentindo o ombro bem firme e a expectativa é muito grande para o próximo ano aí, voltar em peso, competindo eventos grandes, eventos de peso e também no MMA, que é o que eu quero muito. Mestre, você falou de lesão. A gente está vendo aí o UFC cancelando eventos, mudando card, e o pessoal está se lesionando muito. O que que acontece com o pessoal no treino? O pessoal tem que tirar um pouco o pé, faltando uma, duas, três semanas para lutar? Incidentes e acidentes acontecem, né? Isso aí a gente pode tentar evitar, mas 100% não tem como, a verdade é essa. É claro que uma semana, duas semanas antes, a gente realmente tem que tirar um pouquinho o pé do acelerador, diminuir um pouquinho a intensidade dos treinos, mas infelizmente a gente tá propício a lesões, então pode acontecer realmente, né? Agora, mestre, vou deixar o microfone para você deixar um recado, falar o que você quiser. Sim, é muito importante, e todo professor um dia sonha ter um faixa preta campeão,
que ganhe todos os eventos. É, nós ainda não temos, na minha equipe em Contagem, não temos esse faixa preta. Mas o mais importante é que a gente está crescendo na base. Hoje nós temos aqui faixa branca, campeões, campeões de todos os eventos. Temos Borrachinha, por exemplo, faixa roxa, ganha tudo. Leonardo Rabelo, que ganha tudo também na faixa azul. E outros eventos, outros atletas como o Carcará. Então nós estamos crescendo na base, que é muito importante. Eu poderia citar que vários nomes, vários atletas têm saído bem. Então nós estamos crescendo na base, que é o mais importante. Então no futuro eu tenho certeza que nós teremos várias faixas marrons, faixas pretas, muito técnico, muito duro para estar representando a equipe nas competições. Queria convidar vocês que nos assistem no território do Tupiniquim para que viesse fazer uma visita na nossa academia aqui na região de Contagem, do Dourado, Academia Mega Gym. Vem fazer uma aula experimental, será um prazer receber vocês. Ok? Muito obrigado. É isso aí, galera. Eu que agradeço, Mestre Borracha. Continue no território Tupiniquim acompanhando tudo o que acontece no mundo da luta. Os.